this is how they do it. Que agora vocês eu garanto que eu vou fazer a jogada hilária de fora da área ou do meio de campo. Que nem interessa que eu te explico uma parada. Hoje eu acabo com um super hip hop depois que a torcida organizada. Oh, acho engraçado do meio de campo, é o que esse cara diz. Mas só que você toma uma surra, isso é batalha de MCs. Hoje você toma uma surra e de mim você já vira freguês. Do meio de campo, o MC Chance xingou e faz o gol que Pelé não fez. Você tá nessa trilha, com o que é? Quer ser Pelé? O Pelé não sou minha própria filha. Tá ligado, meu mano? É desse jeito. Hoje o bagulho não é Instagram. Mas infelizmente você vai ter que apanhar na frente de todos os seus fãs. Mas eu não sou um Pelé, eu sou um do rap. Só pra poder argumentar, eu não boto no meu amor pra filha. Eu pego esse estilo e boto pra filha. Tá ligado que o freestyle tá brabo. Daquele jeito no rap de terno. Poderia ser Pelé, porque quando eu rimo eu me torno eterno. Eu me torno eterno quando eu corro no campo de terra. Eu não me comparo ao Pelé, que o Pelé foi capaz de parar uma guerra. Só que eu nunca paro uma guerra, demorou meu mano, que não tem problema. Que o ano vem pra parar a guerra, vem pra começar uma contra o sistema. É, contra o sistema, com certeza o Pelé para uma guerra. Só que você pega a visão de agora, tipo o Michael Jordan, mano, chance de guerra. O Pelé até para uma guerra, só que eu vou te passar na falha. O Pelé se parou uma guerra, mas você não me parar nessa batalha. Filha, tá firmeza, meu irmão. Parabéns do rap por fazer sua obrigação. Só que você é que criticou o Pelé. Eu tô na trilha na rua. Você só vai entender o perfil de tua filha quando tem a sua. Tá ligado que o freestyle é brabo. E agora você não mexe a banca. Eu não quero guerra com o sistema. Eles já querem que eu quero poder na banca. Barulho pra esse round, o Zé Leste. Vamos lá, Rony de rima. Marinho, quem gostou das rimas de Bote e Kirua? Diferentemente, o barulho pra quem gostou das rimas de do Rap e Choice. Do Rap e Choice, 1-0 pela plateia, jurados em 3, 2, 1. 1-0, Choice e do Rap, certo? Vamos que vamos, Zona Leste, é só o começo dessa batalha. Aê, família, na sagacidade, vem geral com a mão lá em cima. Vai começar outro round, vamos na sagacidade, aquela, mão lá em cima. Falta você aí com a mão lá em cima, hein? Vem geral, vem geral. Lá em cima, é 12 anos de história da Batalha da Leste, você faz parte disso, eu vou falar mal agora. Você não é sujeito homem. A nossa
diferença, eu me garanto com meu nome. Garante com seu nome, eu vou seguir na fé. Eu não tô descalço, meu mano, eu tô é calçado de fé. Você entende? Você ficou sozinho. Sua média se perdeu e olha que era um sacaninho. É, só calma, Jayce, vai fazer suas vezes. Tá trajando de fé, mas tá fedendo igual uma fezes. Então, quero mais é que se explica. Você falou de guerra, nós dois são soldados que ficam. Fechou. Aí, pro Jardim de Rima, mano, rápido. Naquela votação, então, daquele jeito. Barulho pra quem começou, barulho pra quem gostou das rimas de Joyce e do rap! Diferentemente, barulho quem gostou das rimas de Bolt e de Lua! Jurados em 3, 2, 1. Joyce e do rap pra próxima fase! Mais muito barulho pro Bolt e pro Lua!